September 22, and also today is the day number 3 of our week. So can you tell me what day of the week is today? Let's remember. Sunday, Monday, Tuesday. Today is Tuesday. Oi, meus amores do primeiro ano, como vocês estão? Hoje são 22 de setembro, uma terça-feira, e a gente vai começar e encerrar as unidades, as atividades aqui da nossa unidade número 8 do livro da Conquista. Bom, as you know, in this unit, unit number 8, we are seeing some pets. Do you remember the pets that I show you? So let's see the four pets again. Dog, dog. Cat, cat. Fish, fish. And the last one, bird, bird. Great job, my lovers. Bom, agora a gente vai para as nossas atividades aqui no nosso book, tá bom? Para dar continuidade às atividades que a gente iniciou ontem, da unidade número 8. Today, you have to do 3 activities. We have the first activity in the page 62. A gente vai lá para a página 62 para a primeira atividade de hoje. Here, in the question number 1, is asking you to color by the numbers. So pay attention. You have this image here, and into between all these numbers, there is a pet, a hidden pet. And you have to pay attention to the subtitles right here and color the numbers with the colors that is showing here for you. Ok? Então, olha só. Nessa primeira atividade, vocês têm essa imagem aqui. E tem um pet, um bichinho de estimação, escondido entre esses números. Para vocês descobrirem qual é esse bichinho, vocês vão ter que seguir a legenda que está aqui embaixo. Vão observar o número e a cor e vão pintando todo esse quadrinho de acordo com as cores que tem aqui embaixo. For example, every time you see the number 1, you have to color the space with red. Então, a gente vai procurar o número 1 aqui. Onde tiver o number 1, você vai pintar aquele espaço de vermelho, red. E assim você vai fazer com os outros números. Number 2, blue. Number 3, yellow. And number 4, green. Depois que você terminar de pintar tudo, seguindo corretamente a nossa legenda aqui, aí você vai descobrir qual é o pet que está escondido. Which one is gonna be? I'm curious. Bom, a segunda atividade que a tia Patrícia está propondo para vocês hoje vai ser na outra página, página 63, na página 63. Look, there is a poster right here that talks about adoption of animals. Esse pôster aqui, ele fala que é importante a gente adotar os bichinhos e não comprar os bichinhos, tá? A adoção, ela é um ato de muito carinho. E é muito mais importante você adotar do que comprar um bichinho. Imagina todos aqueles bichinhos que moram na rua. Ninguém vai querer comprar eles, não é verdade? Por quê? Que eles vivem na rua, mas aí a gente adota, leva para casa, cuida com o maior carinho e dá muito cuidado e muito amor para aqueles bichinhos que tanto precisam da gente. Aqui nesse poster, there is this girl and she is holding a dog. Aqui no poster, né, ela está abraçando um cachorrinho. Pensando no dog, a segunda atividade de vocês vai ser essa aqui embaixo, onde vocês vão circular os elementos que são referentes ao dog, ao cachorrinho. Vamos ver aqui o que a gente tem. We have
a dog house. We have fish food. We have a collar. We have cat food, dog food. We have leash and we have a toy mouse. Qual desses objetos aqui se referem ao dog? Pensem, pensem, pensem e circulem somente aqueles que fazem referência ao nosso dog. Deal? And the last activity that I'm proposing to you today is in the page 64. A última atividade vai ser aqui na página 64. Olha só o que a tia Patrícia quer. Ela quer que vocês imaginem que estão adotando, escolhendo um bichinho para vocês adotarem. A cat or a dog. Vocês vão escolher entre um dos dois. E aí, vocês vão preencher a ficha de adoção do bichinho de vocês. Let's start. Primeiro pontinho. My name is... Olha só. Na primeira linha, vocês vão completar com o nome de vocês. Your names. Sofia, Lucas, Ayla, Davi, Eliel. Alright? Escrevam o nome de vocês. No segundo ponto, está perguntando assim. My pet is a dog or a cat? E aí vocês vão pintar o quadrinho que apresenta o nome do bichinho que vocês vão adotar. Se for um dog, um cachorrinho, vocês vão pintar o primeiro quadrinho. Se for um cat, vocês vão pintar o segundo quadrinho. No próximo pontinho, pergunta o nome do bichinho de estimação de vocês. Então, vocês vão imaginar, criar um nome bem legal para o bichinho que vocês vão adotar e vão escrever aqui na linha. No próximo ponto, onde tem mais dois quadrinhos, está perguntando se o pet é big or small, se vai ser um bichinho grandão ou pequenininho. Se é um bichinho big, pintem o primeiro quadrinho. Se for um bichinho small, pintem o segundo quadrinho. E no último ponto, está perguntando a cor do quadrinho, do bichinho de vocês. Então, vocês vão pintar essa gota aqui de tinta com a cor que representa o bichinho que vocês ó, imaginaram em adotar. Deal? Remember, adoption is always better. Lembrem que adotar um bichinho de estimação é sempre melhor que comprar. Ok? E aí vocês peçam orientação para quem estiver aí com vocês para escrever a data aqui no topo da página e aí registrar as três atividades. Tia Patrícia, eu preciso tirar a foto com essas três atividades? Não, não precisa. Você pode escolher uma das atividades que você mais gostou, tirar uma foto ao lado dela e me enviar. Seja para o meu WhatsApp ou para a plataforma da escola. Kisses. Bye!